Seus olhos começam a sonhar, mas a única coisa
Românticos é uma banda de marionetes que interpreta numa trilha sonora de reggae, baião e blues, especialmente criada pelo grupo mineiro Skank. As marionetes são de madeira, têm cerca de 60 centímetros de altura e foram criadas e confeccionadas por Paulinho Polica, diretor do grupo. A proposta do grupo Armatrux de Belo Horizonte é exatamente pesquisar uma linguagem inovadora em teatro de bonecos. Bom, a nossa proposta é de fazer teatro, né? Mais teatro em todos os níveis, assim. É, o teatro plástico, o teatro de bonecos, né? O teatro da mímica, o trabalho com textos, leituras, estudos, improvisações. E trabalhar com o máximo de técnicas possíveis, aquelas possíveis do grupo conquistar, né? Tocar, jogar malabares, fazer acrobacia. Enriquecer o máximo possível o ator, né? O máximo de possibilidades, o máximo que ele puder dar. Dá para fazer uma breve sinopse da história do grupo? Olha, o Armatrux surgiu no Centro Artístico Tangram, que era um espaço que existia aqui em Belo Horizonte, infelizmente acabou, e foi de lá onde surgiu o grupo. Na época era o Grupo Tangram, e com o tempo ele foi se fortificando e transformou, com a entrada de outras pessoas também, se transformou no Armatrux. Muito o nome também pela linguagem que ele vem desenvolvendo, que é essa linguagem da mímica, a linguagem dos truques mesmo, de um teatro mais de animação, um teatro de surpresas, né? E a gente trabalha muito com a rua. O grupo gosta muito do teatro de rua.